A canção da Suécia por Yale Johnson. Eu só para saber onde é que me saiu o nome de Julie Resnick. Yale Johnson, a cantora da Suécia com Carlekan Haar. O amor é. Bom, estamos quase na reta final deste desfile de canções. Já estamos na canção número 20 da Bélgica e estamos a ver imagens de teatro. É verdade, o Reino Unido tem uma enorme tradição no teatro e estamos a ver imagens mais precisamente do teatro de William Shakespeare, completamente restaurado, um teatro que foi destruído pelo fogo em 1613. Bom, mas a propósito da Bélgica, o gosto dos belgas recai numa criança. Não é uma piada de mau gosto sobre os belgas, não senhor, é que a cantora belga Melanie Cole é praticamente uma criança com apenas 16 anos. Recordo que em 1986 foi também uma criança, uma teenager, que conseguiu a única vitória belga no Eurofestival. Ela chamava-se Sandra Kim, lembram-se, e a canção J'aime la vie. Hoje a canção chama-se Dis oui. Vamos escutar Melanie Cole. Tu veux t'arrêter juste pour souffrir un peu. Si tu crois qu'on peut être heureux, rien. Si tu n'en peux plus d'être là à concourir, moi je veux me chauffer au bois de ton sourire. On va remplir l'espace de nos éclats d'oïe. Un jour il faut pouvoir partir. Changer dans le ciel ce matin. On dirait que l'air est plus pur et si bien. Tu sais, les clés de l'avenir sont dans nos mains. Alors c'est quand que tu me rejoins? D'un autre monde où l'argent ne réglera pas tout. Alors n'écoute que ceux qui te répètent qu'on a tort. Si c'est suffit d'être deux, pourquoi qu'on est déjà plus fort? Viens, si tu es fatigué du vide de tes amours. Si tu ne crois plus au jamais ni au toujours. Si tu veux t'arrêter juste pour souffler un peu. Si tu crois qu'on peut être heureux, dis oui. Tu sais, c'est beau la terre, dis oui. Quand on est solidaire et fuit, le monde est à refaire, dis oui. Car pour la vie, bien pour une heure, dis oui. 16 aninhos, mas muito sóbria e muito segura. Melanie. Bom, e passamos à canção número 21 da Finlândia. Existe uma grande tradição na produção cinematográfica em Inglaterra. Foram muitos os clássicos produzidos nestas paragens nos últimos 100 anos. A Finlândia traz-nos uma canção que é uma das favoritas da comunidade eurovisiva da internet. Segundo os dados que temos acesso, é mesmo uma das potenciais vencedoras. O som de Edia é o nome da banda da Finlândia e da vocalista Marika Kruk. É muito semelhante à de Enya. Há quem compara, quem faça esta comparação. Poderá ser mesmo a melhor classificação de sempre da Finlândia, que com esta canção, a Ava, poderá conseguir um melhor resultado que teve em 1973, um sexto lugar. Foi o melhor resultado, tal como Portugal, sexto lugar. Na altura, a canção em 1973 era a canção chamada Tom Tom.
conduz a orquestra Olli Avenlahti, a canção Ava plus Edia. Vamos escutar. Não sei se Marika é uma mulher de poucas palavras, o que é certo é que a canção da Finlândia é muito parca em letra. É verdade. Não sei se repararam nos instrumentos algo bizarros que acompanharam os Edia na sua interpretação. Vamos à Noruega, a canção número 22. Estamos a ver imagens de um dos castelos melhor preservados do Reino Unido, o castelo de Warwick. E o cavaleiro da Noruega chama-se Lars Fredriksson. E vai defender neste torneio, aliás, neste festival das cores do seu país, com uma canção que começou por ser cantada em inglês. Isto porque o regulamento da Noruega permitia canções em língua não oficial na sua final. É evidente que depois teve que haver uma adaptação para o inglês. E agora a canção chama-se Alit Sommer. Vamos ver se Lars se derruba ou é derrubado pela concorrência nesta noite aqui em Birmingham. Aí está a bandeira da Noruega. Conduz a orquestra Geir Langslet. Agit Sommer, canção da Noruega. They'll live the summer less every youth for new.
E foi o final da canção da Noruega. E já só faltam duas canções, aliás, três canções, para o final desta edição. E vamos voar até à capital da Irlanda do Norte, Belfast. E a propósito da Irlanda do Norte, o fantasma do terrorismo está bem vivo no Reino Unido, ainda bem vivo. Sentimos na pele a segurança apertada para este festival aqui no National Indoor Arena. Eu próprio, que estou, como é óbvio, creditado e ando relativamente à vontade aqui na arena, fui mais revistado à entrada do que quando entrei para o avião rumo a Birmingham. Enfim. A Estónia, e é da Estónia que estamos a falar, traz-nos uma canção muito romântica, protagonizada por um jovem de 19 anos, chamado Koit Kome, e a música chama-se Mere Lapset, que significa qualquer coisa como as crianças do mar. Aiki Vahar é o maestro para a canção da Estónia. Pingsel mit du, kajotsat lahti päästetu. Meil vagas pardal purjet heisattu, võrkoitu pööratu. Nä ahtri silma piiri sisse lä, ka viimne kodu torniti. Nii lapse põlmeist randa maha mõistad kallis kõik meil uus andes, nüüd viimastudes päikse lõsases. Me ihu hingame sellel te, kuuluvad vaid teine teisele. Kui laiu pära nii ees avarus, üks kõik las laetud rajuse. Unistused riskid ühiseid ka lainte keelistes. Kas mõistad kallis kõik meil uusades? Nüüd viimastudes päikse lõsases. Me ihu hingame sellele, kuuluvad vaid teine teisele. Sul soli ots, mul tüür on peos, siht ühine meid kokku seo. Üks on alus meil, kesk tuulin neid, kus sain sõna mul hoida teine teis. Muito romântica esta canção da Estónia, por Koit Kome, apenas 19 anos. Penúltima canção nesta edição do Festival Eurovisão da Canção, canção número 24, da Turquia. A Turquia que podia assentar as suas esperanças em bases bem mais sólidas, como estas pedras da milenar e misteriosa formação em Stonehenge. Isto porque preteriu Sabnem Pakar, que representou a Turquia nos últimos dois anos, com ótimas classificações, em 97 ficou em terceiro. Preteriu Sabnem Pakar e decidiu escolher Tuzman para representar a Turquia, com Unu Tamadzin. É assim? Unu Tamadzin.
Foi o maior atentado à língua turca que alguma vez alguém realizou. Tu não podes esquecer, a tradução será mais ou menos esta. Aí está a bandeira da Turquia. A conduzir a orquestra está Ümit Eroglu. E o vocalista deve ter andado em alguma guerra importante para ser tão condecorado. Vão ter a oportunidade de ver na sua lapela tantas medalhas de condecoração. Foi a canção da Turquia. Unu Tamatsin, por Tuzman. E a última canção, a canção número 25, e é uma estreia, a estreia da antiga República Jugoslava da Macedónia. A República da Macedónia tentou, em 1996, participar no Eurofestival da Canção. Ficou chumbada na pré-seleção, mas agora, Vlado Janevski, representa a República da Macedónia, e nem mesmo os aparelhos sofisticados dos técnicos da meteorologia vão conseguir prever a classificação da Macedónia nesta sua estreia no Eurofestival. Vamos esperar para ver. A canção chama-se Nezori Zoro. Vamos esperar para que surja a bandeira da Macedónia, da República da Macedónia. Aí está. Aleksandar Zambatsov é o maestro nesta música da Macedónia. Что радят
Srce vo što druga ne ljubi. Vino to me vodi do nea, a se podaleku od pameta. Bom, e esta foi a estreia da antiga República Jugoslava da Macedónia no Eurofestival da Canção. E assim completa o desfile das 25 canções aqui na National Indoor Arena em Birmingham. Bom, e aparece aí a Ulrika Johnson, que começa por dar os parabéns aos 25 países pelas suas magníficas atuações. E agora que eles cumpriram a parte deles, é a nossa vez de fazermos alguma coisa. Ou melhor, é a vossa vez, dos telespectadores que nos estão a acompanhar em Portugal. Não vão poder já começar a telefonar, porque o melhor mesmo a fazer é agarrar num papel e numa caneta e apontar os números de telefone das vossas canções preferidas. E já sabem que não poderão votar em Portugal, infelizmente. Portanto, escolham outra das 24 canções como a vossa preferida. As linhas só estarão abertas, disponíveis, depois de virmos este desfile das 25 canções. Canção número 1, Neka mi ne svane, da Croácia. Canção número 2, Grécia, Mia Krifi Vastasia. A França trouxe-nos o Alê, canção número 3. Canção número 4, Espanha, Que voy a hacer sin ti. Canção número 5, Las In, da Suíça. A Eslováquia trouxe-nos a canção número 6, Mod Litva. Tutakia Proste, da Polónia, canção número 7. Israel, canção número 8, com Viva. Gildo Alt Oschlieb, da Alemanha, canção número 9.
Malta, trouxe-nos a canção número 10, The One That I Love. Canção 11, a Onnap Marnem Lesz Smoru, da Hungria.